Você é daqui de Belém? Sou, sim. Olá, encantado. Encantado? Boa tarde. Boa tarde. I'll have a show tonight here in Belém. You told me before. Yeah, so I have to make fun of the city. So if you have some information about the city that I know, maybe that you found funny or maybe that you just thought was curious. How they eat the açaí, I think. Açaí? Yeah. Because I used to go in Fortaleza. Okay. And they eat açaí with banana and granola. Perfect. Here, when I talk about this, they all laugh because they used to eat it with salty things. Fish. Salgado? Peixe? Não, não. Você come com o açaí aqui, você come com peixe. Verde. Açaí com peixe? Peixe? Com charque, que é... Você tá falando sério? Sim. Por quê, cara? Porque é muito bom. É gostoso? Mano. Muito melhor do que banana e granola. E aí, se você coloca banana aqui, o que acontece? Os caras ficam bravos. Vai te matar. Jura mesmo? Juro. É nesse esquema, se assim? Se você for no ver o peso e botar banana no açaí... Os caras te dão um tiro. Te pegar caramba, ali... Caramba! Uma das coisas que você não pode deixar de conhecer em Belém, quando você visita, é algo muito único que existe aqui. Se chama ar-condicionado, velho. Ar-condicionado, pelo amor de Deus, cara. Você tá sentindo? Você tá sentindo? Fala aí. Não tá gostoso pra caramba? Você sai aqui, inferno. Demônio vomitando na minha orelha. Eu entro aqui, anjos, cornetinhas no meu ouvido. Que delícia isso aqui. Belém do Pará tem uma característica muito exclusiva, que tem uma comida muito típica. Se você mostrar aqui, ó, ela vem em cores diferentes e se chama sorvete. Vou repetir, S-O-R-V-E-T-E. Manda ver pra mim aí uma bola. É de uma bola? Uma bola. Paga lá pro caixa lá. Paga lá no caixa. Tô fazendo propaganda do cara. Eu gostaria de registrar esse momento em que um judeu abre a carteira e faz o pagamento. Vou botar um microfone, um celular e a carteira não tá. Pô! Olha a mão da produção, mano. Obrigado, querido. Faz o seguinte. Fica com o troco. Tá vendo? O peito aberto, o coração. É isso aí, tá? Divirta-se. Obrigada. Faz uma balada, compra um carro com essa grana. Com certeza. Beleza. Vamos lá, então. É bom esse negócio aqui. Vamos lá. Pode fazer uma foto contigo? Pode. Pode? Claro que pode. Vocês são tipo as Spice Girls versão maquete, é isso? Pra mim, mulheres para isso são muito bonitas. Homens, horríveis. A gente trabalha em ponto turístico, então a gente gosta muito dos turistas, claro, né? Sempre. Turista. Mas você sabe que homem alto gosta de mulher baixinha, né? Verdade. As melhores práticas são os melhores perfumes. Então, cancela meu show. Maurício, faz um trecho um pouco mais longo do seu show. Marrom também, porque, infelizmente, a minha viagem acaba aqui. Um abraço. Até mais. Tchau. Tá bom, eu sei que eu brinquei, mas eu vou ficar fantasiando com isso, tá? Só pra deixar. Me serve um tacacá, então. Parece muito gostoso isso, viu? Visualmente você fala, nossa, que delícia, eu tô louco pra comer. Esse aqui se chama vacatá. Vacatá é vacatá? Tacapá. Tacacá. Essa é a frutinha que amortece a boca. Eu já falo que nem retardado, então não vai fazer a menor diferença. Vou experimentar a gosma. É ruim pra caralho. Parece que é tipo... Opa, legal, vamos tomar um suco quente de esperma. É tipo isso. Tem que mudar o nome desse negócio. De tacacá pra taca lá no lixo lá pra mim, faz por favor, que tá foda. E vambora que hoje eu não quero perder. Não vou perder pra esse Maurício Meirelles, não. Ah, é um talento. Caguei pra ele. Vambora, vai. Hoje esse é o palco incrível, Rafinha Bastos! Tuna, tuna, tuna. Quem simpatiza com o Tuna? Levanta a mão aqui. Quatro pessoas. Puta sucesso! Perguntei pros caras, meu, eu quero entrar com uma camisa de futebol. Os caras perguntaram, você quer ficar vivo? Toma essa verdinha aqui, vai. Falei, ok, então, beleza. Porque o Tuna é tipo assim, é tipo o irmão retardado seu. Ele pode fazer merda, merda, merda. Você fala, ai, que bonitinho que ele é! Ele perdeu 48, ai, que lindo! Então eu vim de Tuna aqui pra vocês. Salve de palmas para o Tuna Luz, esse time maravilhoso.
Muito obrigado. Tá um pouquinho apertada a camisa? Tá. Mas assim, imagina o quão difícil foi conseguir uma camisa desta bosta pra vender. Amanhã, Rafinha critica Tunaluso, polêmica, carta de repúdio. Vamos lá. Vamos ver a força do Tunaluso. Muito bom estar aqui com vocês, Belém. Um grande orgulho, um grande prazer estar aqui, essa cidade com esse clima tão gostoso. Que delícia, velho. Porra, tipo Europa isso aqui. Belém é tipo a Suécia. Se a Suécia ficasse dentro do cu de um mendigo. É muito escroto. O cara desce do avião, parece que o demônio peidou na sua cara. Mas eu gostaria de vocês também, agora uma salva de palmas para o povo mais bonito do Brasil, senhoras e senhores. Hã? Sim. O povo de Balneário Camboriú, em Santa Catarina. Obrigado, parabéns. Não. As mulheres daqui são lindas. Deu uma miscigenação bonita, várias giras pais gostosas, pessoal que dá pra comer. Eu não falo que eu comeria, porque eu não quero me complicar juridicamente, já me fudi muito. Então eu fico mais quietinho mesmo, né? Mas os caras, mano, vocês são feios pra caralho. É tipo um índio com um trator agrícola, assim. Os caras são uns índios, mas uns índios, caralho, velho, foda-se, que os caras comem aqui, brother? Pode falar isso, cara, e ninguém riu, velho, você viu? É mistura de homem, deve estar puto. É muito bom, mas a plateia de 80 pessoas aí. Não, caralho, tá louco. Tem duas categorias de homem aqui, são os caras que são muito feios, né, que são tipo, todos parecidos com um chimbinha, todos. Todos são o Chimbinha e a outra categoria não existe. São todos parecidos com o Chimbinha. Todo mundo aqui. Mas muito bom estar aqui com vocês. Um grande prazer aí, velho. Hoje fui na Estação das Docas. Experimentei o papapá. Como é que é o nome dela? Não. Tacacá. Porra. Tem tacacá, pururu, pereré. Eu falei, que merda. Tacacá, experimentei. Uma iguaria deliciosa, né? Deliciosa, incrível, assim. Porque é uma combinação muito bacana, que é tipo coisa muito quente, apimentada pra caralho, num sol de 60 graus. Acho que tá certo. É refrescante, eu diria. Até. Muito refrescante. E tem a porra de uma erva naquele negócio, mano, que eu não sabia. Falar, ai, amortece um pouquinho. Eu falei, essa... Eu fiquei, tipo, parecia que eu tinha tido um AVC, assim, fiz horrível aquele negócio, mas comi, né? Aqui também tem a mania do açaí, que vocês acabam... Eu falei, ah, eu quero um açaí, mas me dá um açaí com banana. O quê? Banana? Açaí com banana, seu filho da puta! Não! Muito bom. Você pode comer a minha mulher, você pode roubar o meu filho, mas uma bananinha no açaí, não! Eu consideraria uma boa apresentação, um pouco acima da mediana. Eu acho que ele foi bem, cara. Foi bem. Só que ele foi, tipo assim, eu acho que ele teve menos texto e mais sarcasmo. É. Tô muito feliz de estar aqui com vocês, mas agora eu vou passar a vez pra um amigo meu que a gente vai fazer um rodízio aqui. Tem que botar roupa ainda, que eu vou entrar com a camisa do Paysandu. Cara, se entrar nu, já vai ser melhor do que o do Rafinha aqui. Mentira, o Rafinha foi bem. Então recebo com muitas palmas o meu amigo Marcelo Marrom!